Ele é poderoso. Ele é poderoso, ele é o rei dos reis, sempre vitorioso, exaltado nos céus. O triunfo eterno, obtido na cruz, derrotou o inimigo, o seu nome é Jesus. Celebrai a Cristo, celebrai todo mundo. Pensamos em olhar atrás. É preciso pedir ajuda para poder continuar. Vamos estar no céu.